Quando tive passar, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora de voltar para o trabalho. Voltei pra casa e disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar domingo, na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar, num avião a decolar, indo sem data pra voltar, toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra sonhar, pra sonhar. O que era sonho se tornou realidade. De pouco em pouco a gente foi erguendo nosso próprio trem, nossa Jerusalém, nosso mundo, nosso carrossel.
Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade do meu Pai, que estás nos céus. Portanto, quem ouve essas minhas palavras e as põe em prática, é como um homem prudente, que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve essas minhas palavras e não as põe em prática, é como um homem sem juízo, que construiu sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu, e sua ruína foi completa. Quando Jesus acabou de dizer essas palavras, as multidões ficaram admiradas com seu ensinamento. De fato, eles as ensinavam como quem tem autoridade, e não como os mestres da lei. Palavra da salvação. Queiram sentar por um instante, por gentileza. Vemos o nosso casal aqui, se encontra na presença do Senhor. Mateus, Érica, amados irmãos e amadas irmãs em nosso Senhor Jesus Cristo. Nós estamos então hoje reunidos para participarmos da alegria deste casal, de ver com certeza o sonho de vocês hoje se tornar realidade. Sonho no qual vocês planejaram, prepararam, com certeza perderam horas de sono em vista desse dia, em vista deste momento. E esse grande dia enfim chegou, o momento da realização. Não apenas um sonho egoísta de vocês, mas um sonho que toca a vida familiar de cada um de vocês e ao mesmo tempo um sonho que provém da realidade de Deus. Hoje vocês vêm na presença do Senhor, na presença da igreja para dar o sim para a vida matrimonial, o sim para a vida conjugal. Se eu perguntasse para vocês qual é a motivação de hoje vocês estarem aqui, qual o motivo que hoje traz vocês estar na presença de Deus, na presença da igreja, na presença de seus familiares, eu tenho a certeza que vocês responderiam que é o amor que está presente em vossos corações. Neste amor presente em vossos corações, vocês são chamados a viver a graça matrimonial. Existe um amor tão irresistível que Deus utiliza deste amor para nos revelar o amor que vem dele. E este amor é o amor humano, o amor entre o homem e a mulher, o amor entre a mulher e o homem. Desde o livro do Gênesis ao livro do Apocalipse, isto é, desde o primeiro livro da Bíblia ao último livro da Bíblia, Deus nos fala do amor entre o homem e a mulher, colocando no primeiro livro Adão e Eva, encerrando a Escritura Sagrada no livro do Apocalipse, apresentando Cristo e a Igreja. Por isso, à medida que vocês se amam, se doam, se entregam, vocês revelam para nós, melhor dizendo, o amor que vem de Deus. À medida que vocês abraçam essa graça, vocês nos revelam de fato essa dimensão que está além da apenas a realidade humana. Amar significa se doar, se entregar. O amor de fato quer que o outro tenha algo de melhor. Ouso dizer que o amor faz que um possa dizer em determinado momento da vida o seguinte, no caso Mateus poder dizer para Érica: olha Érica, a minha vida se tornou muito mais vida quando você entrou nela. E a Érica poder dizer para Mateus: olha Mateus, a minha vida se tornou muito mais vida quando você entrou nela. Amar é permitir de fato essa comunhão, permitir de fato que essa realidade possa alcançar os corações. Amar é afeiçoar-se. Afeição vem do termo latim afetare, que nós traduzimos para infecção. Não que eu vou comparar vocês dois agora com uma bactéria, não é nada disso. Mas a infecção faz que nós peguemos algo daquela bactéria que está em nós. O que eu quero dizer?
que quando vocês se amam, vão procurar se aperfeiçoar-se um ao outro. Algo do Mateus vai estar presente na Érica, e algo da Érica vai estar presente no Mateus. A pessoa que ama vai assumindo na sua vida características da pessoa amada, ao tal ponto que quando nós agora nos referimos ao Mateus, a gente automaticamente lembra da Érica. E quando se refere à Érica, automaticamente nós nos remetemos ao Mateus, porque algo da vida de Mateus está na vida agora de Érica, e algo da vida de Érica agora está presente na vida de Mateus. Então, à medida que vocês se amam, vocês vão se aperfeiçoando. Mário, o grande poeta Mário Quintana, diz o seguinte: que amar é encontrar moradia no peito do outro. Não importa onde vocês estejam, que seja no Japão, que seja em Londres, que seja nos Estados Unidos, ou que esteja em São Luís do Paritiba ou em Cruzeiro, sempre Mateus vai encontrar moradia no coração de Érica, e Érica sempre encontrará moradia no coração de Mateus. Frente às dificuldades da vida que vão surgir, mais ainda no início da vida matrimonial, da vida conjugal de vocês, muitos ventos contrários, como nós ouvimos no Evangelho, vão soprar contra a casa de vocês, vão soprar contra a vida de vocês, mas a moradia de vocês, de fato, vai estar solidificada à medida que, de fato, vocês encontrem o aconchego, o consolo, o conforto um no coração do outro. É lógico, não pode jamais faltar nessa realidade a graça que vem de Deus, solidificar a vida de vocês na rocha firme que é Cristo. Como eu disse, as contrariedades vão vir. Hoje nós estamos vendo muitas flores, mas no longo do caminho vão ter também espinhos. E se vocês de fato estiverem nessa comunhão, estiverem voltados também para a graça do Senhor, solidificado na rocha que é Cristo, vocês resistirão a tudo o que vier contra vocês. Encerro dizendo o seguinte: que hoje vocês dão um sim para a igreja, para Deus, para todos nós que nos reunimos aqui. Mas o matrimônio é todo dia. O sim que hoje vocês dão deve ecoar na vida cotidiana de vocês. O que eu quero dizer com isso? Que todo dia, novamente, Mateus vai ter que escolher estar casado com a Érica. E todo dia, novamente, a Érica vai ter que escolher estar casada com Mateus. Hoje vocês dão um sim, mas todo dia, novamente, esse sim precisará ser renovado. Se assim vocês procederem, vocês de fato terão sempre um matrimônio feliz, mesmo em meio às dificuldades. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Já passou a nervosismo? Ainda não, né? Nós vamos agora para o consentimento e aceitação da vivência matrimonial de vocês, tá bom? Caros noivos, Mateus e Érica, viesseis a essa igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcada por Cristo com sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal, já vos tendo consagrado pelo batismo. Vai enriquecer e fortalecê-los agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir assim todos os deveres do matrimônio. Mateus e Érica, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto, perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, eides prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua Igreja, aqui reunida, dar um ao outro a mão direita. Mão direita, por favor, se levar a confusão de mão. Eu, Mateus, te recebo, Érica, por minha esposa, te convido a ser fiel, amar-te desta vontade, na minha vida.
meu esposo, te prometo ser fiel, amar, te respeitar, te abrir na tristeza, na saúde, na doença, todos os dias de nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja, e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Convido a Assembleia a se colocar de pé e aplaudir este casal. Nós vamos receber nesse instante as alianças. Recebe esta aliança em sinal do meu amor, da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Mateus, recebe esta aliança. Fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pode beijar a aliança, por favor. Caros fiéis, rogamos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Mateus e Érica, que ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceram o consagramento do matrimônio. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a essa união, estabelecida desde o início, a única bênção que não foi abolida, nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados a vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor
amor e a paz permaneça no coração da vossa filha Érica, e ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas sagradas escrituras. Nela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou sua igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que esses vossos filhos permaneçam firmes na fé, amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu e o convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Rezemos com amor e confiança a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso, aquele que tira o pecado do mundo. Participado da vossa mesa, nós os pedimos a Deus que Mateus e Érica, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome. Por Cristo nosso Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nós vamos assinar agora a ata da celebração de vocês, tá? A comprovação do matrimônio que vocês acabaram de ser realizado. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I was in love. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Tá faltando alguma coisa? Pode beijar a sua esposa. I pulled you closer to my chest. And you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever. And I swear that every day you'll get better. You make me feel this way.
I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown, and I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go, just say you won't let go. I wanna live with you even when we're ghosts, 'cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till